E olha aí, pessoal, estamos aqui em Barra Mansa, no Rio de Janeiro, acompanhando a passagem desse trem de minério, seguindo o sentido Barra do Piraí, de passagem aqui pelo pátio do Barbará. É isso aí, aqui a banda toca, pessoal. Esse barulho que vocês escutam aqui dos trilhos é em razão aí do esmerilhamento que é executado aí pela MRS Logística. Permite uma aderência melhor dos trens aqui. Em virtude disso, esse barulho que a gente consegue escutar aí do rodeiro, né, que passa aí por esses frisos aí, né, deixados aí por essas estrias, na verdade, né, deixados aí pela esmerilhadora. É um trem bem extenso, né? Mostrar aqui pra vocês um pouco de como que é o trilho esmerilhado. Se vocês puderem notar, olha só, eles possuem estrias que permitem aí uma melhor aderência. Então, por isso esse barulho que é comum aqui na malha da MRS, na passagem dos trens aqui, seja ele qual for, ele entoa aí um barulho diferenciado aí nos trilhos. E não chega a ser nada desagradável. Bom, espero que tenham gostado do vídeo. O trem tá acabando aqui, ó. Inscrevam-se no canal, deixem o like. Ativem o sininho de notificações para não perder nenhuma das nossas publicações. E é isso aí. Último vagão aqui é o 7323859. Boa!